Boa noite, Floripa, boa noite, Brasil, boa noite, mundo, boa noite sempre. Eu estou Eustáquio André Patunas e este é o programa Vida Inteligente. Eu tenho boas notícias para todo mundo que nos assiste. Esse ano nós vamos completar, dia 28 de setembro, uma data muito célebre e muito especial, nós vamos completar 6 anos de Vida Inteligente. Com os mosaicos do novo ciclo. O programa Vida Inteligente começou em 27 de julho de 2005. Estamos quase completando os 6 anos. Então, no dia 1º de outubro próximo, você vá se programando desde já, em local a ser determinado. É um sábado, 1º de outubro. Nós vamos fazer um evento comemorativo do Vida Inteligente, uma espécie de talk show com alguns dos nossos entrevistados ao longo desses anos. E nós vamos falar no período da tarde, nós vamos determinar durante o período de 4 horas, só para a gente falar sobre tudo que nós abordamos nos mosaicos do novo ciclo e onde o público poderá interagir com o nosso querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro e o tema que vai ser as razões do viver, que é um tema muito extenso, as razões da vida, né? Então, o que tiver que vir, virá, e não é por acaso que nós vamos fazer esse evento. Algo está reservado, já está sendo plasmado, esperamos vocês lá. Outra alvíssera que eu tenho é que nós já disponibilizamos, estávamos tendo dificuldade no outro provedor, outro servidor que nos atendia na parte do áudio, da disponibilização dos áudios dos programas da série Mosaicos do Novo Ciclo. Agora nós já temos um endereço, um domínio próprio que você pode anotar. www.mosaicosdonovociclo, tudo junto.com.br. mosaicosdonovociclo.com.br, onde você encontra todos os áudios na sua mais perfeita plenitude e você pode baixar, pode ouvir, pode fazer o que bem entender, é todo seu, é todo nosso. Não tem mais aquele problema de perdermos por falta de downloads. E a terceira boa notícia é que agora que já está tomando um corpo mais bonito, eu não queria ter avisado antes porque estava muito em construção ainda. Existe o site do Vida Inteligente, com domínio próprio também, vidainteligente.tv.br, onde você também pode acessar todos os vídeos, tanto da série Mosaicos do Novo Ciclo, como todos aqueles que ao longo desses 6 anos nós mostramos para vocês aqui no Vida Inteligente. Então, tudo está à sua disposição para você fazer o que você quiser. Rever, passar para amigos, transcrever, copiar. Isso é o mosaico do novo ciclo. Pois bem, no programa retrasado, nós começamos o programa que muita gente falou: puxa vida, vocês falaram que iam falar sobre morte e falaram sobre vida? É claro. Como bem tinha dito o nosso convidado, ele falou: antes que a gente possa falar sobre morte, nós temos que entender o que é a vida. E recebi, depois do fim do programa, realmente muitos elogios, muitas críticas positivas, dizendo que foi maravilhosa a abordagem que nós estávamos fazendo e estavam todos ansiosos pelo que nós temos que mostrar hoje. Então, hoje, nós vamos abordar direto, nós vamos direto ao ponto, vamos falar sobre esta palavra de 5 letras, que tanto nos atemoriza, que tanto nos entristece, e esperamos hoje desmistificar, destemorizar e, quem sabe, querermos morrer logo, né? Para essa transformação. Na verdade, é uma transformação, né? Essa semana também, eu sempre falei aqui no programa que eu sempre fico triste, eu falo mesmo, eu sou uma pessoa comum, não transcendi, não sou nada ascensionado, nem caso. Eu sinto as mesmas coisas que todo mundo sente. Mais um ídolo meu que foi embora, o detetive Columbo, Peter Falk. Então eu estou ansioso também, tanto quanto vocês, para poder entender mais esse processo, o que que é desmistificar. Bom, isso aqui, o que que é? O que que vem a ser a morte? E nada mais tendo para dissertar no começo do programa. Boa noite, Jorge. Boa noite. Como é que você está? Tô Tudo ótimo. bem? Sabe que eu falo isso tudo para você ficar mais tranquilo, né? Eu Você não... sei, Na eu fico verdade, muito fica ansioso, muito ansioso. muito Quem fica sou eu. agitado. E você fica quietinho e eu já tenho a ânsia de ficar falando aqui, né?
Não, mas é que assim, você fica ligando os motores aí para deixar a É. temperatura ambiente Puxa, adequada, por falar em justamente. temperatura ambiente, olha, já dei uma mancada ao vivo, que é. Eu preciso passar aqui, né? A Marlene está aqui para me cobrar. Eu tenho que cumprimentar, Jorge, o pessoal lá de Macaé, no Rio de Janeiro. Tá, bom, não tem problema. É aqui, ó, Jorge, é a Otacília, a Maria Regina, a Tânia e a Arinda. Como é que é? Arinda? Isso, lá de Macaé, no Rio de Janeiro. E todos aqueles que toda quinta-feira estão conosco, seja por pensamento, seja nos assistindo pela internet ou ao vivo aqui. Um beijo em cada coração maravilhoso e vamos agora nos unir para desmistificarmos a morte. Vamos lá, Jorge. Agora tudo bem. Boa noite, Jorge. Como é que você Boa está? noite, Greg. Tudo Agora eu bom? já puxei meu freio e pronto. É um fraterno abraço a todos. É muito bom estar aqui. Essa semana, geralmente, sim. Eu lembro que tem que vir fazer o programa quando você me liga ou manda um e-mail, né? É bom, Às vezes eu né? esqueço. Essa é a minha incumbência, assim, fazer. Não, mas hoje, sim. Foi 7h10, 7h15. Eu acabei de fazer o que tinha que fazer. Eu fiquei com vontade de vir mais cedo para cá para a gente começar a falar logo, sabe? Foi E bom, sim, exatamente. Nada é por acaso, você viu, sim, né? Na poucas vezes. presença dos irmãos aqui ao vivo, também conosco aqui no Sim, estúdio. eu vim de novo de volta aqui, Marlene O Rubens, e o né? Rubens. Isso, bem-vindos mais uma Então, vez. só do que você falou, daí tem uma coisa que é muito importante a gente fazer, não é nem um comentário, é fazer uma correção daí. Vamos Isso é muito lá. importante. Que você falou em tom de brincadeira que daí dá até a vontade de morrer logo, né? Isso é contra a lei da evolução, lesa a evolução, lesa a divindade, lesa a humanidade, porque a vida ela tem que ser preservada de todas as maneiras possíveis, né? Porque ela é um elemento essencial, né, nesse processo que a gente está passando agora, que a gente chama de evolução. Ela é o resultado de um conjunto de fatores, assim, até o momento, a gente pode dizer, assim, inimagináveis para a humanidade como um todo. Então, ela tem que ser preservada como se deveria preservar uma vida, Sem né? dúvida, então. O que acontece é que, por um artifício, das religiões, da sociedade, da própria história, se banalizou a morte, né? Então você vai assistir TV ou ler jornal ou rádio, o que seja, e então você escuta: morreu 5 mil, 10 mil, 1 milhão, no final de semana 20, 30, um, hoje outro. Então a convivência com a morte ela passa a ser uma coisa assim rotineira, e você passa a desqualificar esse processo, né? Passa a fazer parte e sempre ligado a um processo de dor, ou acidente, ou guerra, ou Isso. doença. Então você sempre associa com a dor. E aí você alia isso, o fato de a morte ela ser uma ilustre desconhecida intencionalmente para a humanidade como um todo, e o resultado é o medo, né? Então você tem medo do que você não conhece, o que é uma coisa muito esquisita, né? Como é que você pode temer alguma coisa que você não conhece? Tá, por que que Entende? você, quando nós fizemos essa quadrilogia, vamos voltar um pouquinho. Por que que você que deixou a morte para o fim? Nós começamos, você lembra, com medo, depois os desejos, né, que nós fizemos aqui, a felicidade e a morte. Por que ela ficou por último? É porque o medo. Ela tem ligação com os. É porque o medo, todos os medos, todas as felicidades e todos os desejos, elas dão a minha sequência de trabalho depois do que a gente conceitua como morte. Então está intimamente ligado a. Na verdade, bom, primeiro, sim. É bom esclarecer que o que se chama de morte, ela é só a perda do corpo físico. É isso que Não. eu queria saber. Vamos definir morte. Ela é só a Vamos perda do definir. corpo físico, não tem nada a ver com morte, né? A morte seria assim: você tem a morte espiritual, está desvinculada da tua própria evolução. Então, depois da perda do corpo físico, vai passar por um processo que vai ser a morte. Mas o que a gente conceitua como morte hoje na sociedade como um todo é só a perda do corpo físico. Na verdade, não muda nada. Porque, por exemplo, assim, quando você está para nascer, então você está na placenta, né? Você está ligado à tua mãe pelo cordão umbilical,
E aí, quando há o ato do nascimento, então a placenta é descartada, o Sim. cordão umbilical é rompido e Rompido. você se lança para a vida, né? Na morte é a mesma coisa. Você tem o corpo físico, né? Aí no momento exato em que vai acontecer esse fenômeno, a gente já vai voltar, agora a gente está só Tá. comentando, em que vai acontecer esse fenômeno, então todo o corpo vital ele se concentra na região pescoço e cabeça, onde sempre tem aquele último ruído de quem está passando pelo processo, pelo fenômeno da morte, Isso. né? E é porque daí está ligado em Antacarana, então todo o corpo vital ele está associado nessa região. Quando há essa liberação, então rompe-se esse fio que daí está ligando o corpo astral e mental ao físico e vital, e aí a dissociação, e você se lança numa nova vida. O processo é exatamente igual ao nascimento, só que a diferença é que daí você está sem o corpo físico. Tá? Mas eu já vou comentar o que acontece. Deixa eu entrar só com uma parte aí muito importante nesse aspecto aqui. É, tem uma doutrina, chamamos assim, muito forte aqui, que é a questão, o que há de real, né? Nessa, você já explicou muitas vezes. Nós já vamos chegar Já vamos nisso. chegar nisso? Eu Você já sei que você sabe vai onde é que eu perguntar. estou querendo Sim, perguntar, né? sim. Então É a tá. diferenciação entre espírito e alma. Exato, exato. E também eu gosto assim quando você fala, mas eu fico me perguntando aqui, você fala as coisas com uma certa. Com tamanha convicção. Por exemplo, hoje eu já fui no passado, eu fui, como eu disse para você, que eu era mais feliz quando eu vivia iludido. Eu já falei aqui algumas vezes. Então, eu Não acreditava, era eu. você que É, é, você. eram os teus desejos e Exato, conhecimentos exato. que eram alimentados o tempo inteiro, você tinha a falsa sensação de felicidade. Perfeito. Então, hoje, por exemplo. Porque a verdadeira felicidade é não ser feliz, né? Neutralidade, É, isso é verdade. né? É. Então existe, e hoje eu compreendo aquilo que eu criticava no passado, que eu falei a frieza, não é a frieza, é uma forma de observar as coisas, uma nova forma. É muito divertido conversar contigo porque assim, os teus elementais eles ficam horrorizados porque eles são É verdade. exibidos o tempo O inteiro, tempo são todo, o tempo exteriorizados. todo. É, então. Então, por exemplo, hoje eu sou uma pessoa mais cobradora. Cobrador, a questão, hoje eu não, eu Eustáquio. Porque eu estou Eustáquio hoje, eu já não tenho a mínima certeza de que existe alguma coisa do lado de lá. E eu era um defensor do lado de lá, falava do lado de lá, sabe? Tudo isso aqui como se eu fosse um. Então, não sei o que aconteceu hoje. Se é que eu olhei para a coisa olhou para mim e a gente não se entendeu, sabe o que que é? Então, hoje eu estou mais na retaguarda, tentando, de uma forma menos. Mental concreto, assimilar essas coisas, ou visualizar essas coisas de uma forma que não seja do racional, porque o racional é difícil, né? Você Tá. passar do racional. Não, não é. É porque a gente. Isso é uma coisa interessante, eu não tinha conversado aqui ainda. É que a gente imagina que o processo de evolução é eu, Jorge, você, Eustáquio. Então, e por isso falo assim, mestre ascensionado, a gente sempre pensa para cima, meu Deus, está lá em cima, o É, céu está tudo lá em olhando para cima, cima, é. tudo que é bom está lá em cima. Então a gente Isso. devia fazer uma região para adorar passarinho, né? É porque não existe lá em cima. Mas na verdade, a evolução, ela não é um processo de subida, né? Assim, não é eu que vou adquirir uma consciência, não. É eu, né? Eu tomando consciência de mim mesmo, Sim. né? É um processo de descida da matéria, é a vida energia se transformando em vida consciência. Bom, então antes de falar daí, o que que acontece no momento exato da morte e em seguida da morte, o que que acontece, que é o que a gente Isso. vai se ater em detalhes, Isso. né? Em Muito bom. detalhes a gente vai se ater. Eu vou falar sobre uma coisa que a gente sempre falou aqui, a palavra karma. E que está intrinsecamente ligado ao que acontece depois da morte, né? O karma tem a ver não só com o que acontece na vida, tem a ver com o que acontece depois da morte, antes que você venha encarnar novamente, né? Então, por isso, sim, se você quer ter uma boa sequência de vida, depois que você deixar o corpo físico, caso você vá deixar o corpo físico, você tem que ter uma boa vida. Porque cada ação que você faça, cada coisa que você olhe, é uma coisa, é uma ação que você vai ter que lidar em seguida de uma maneira um pouco mais limitada, né? Já vou explicar como funciona. Bom, então assim, é uma coisa sensacional. É? É uma Tudo coisa bem, vamos lá. sensacional. É. Então assim,
A gente sempre falou aqui na parte da divisão do setenário do homem, né? Atman, Buddhi, Manas superior, Manas inferior ou Manas concreto, né? O Manas arúpico e Manas rúpico, né? E astral e vital e físico, que é conforme como é que o homem se compõe e como é que a mecânica da vida e da evolução, como é que ela acontece. Só que acontece o seguinte. Então, a matéria chama Prakriti. Tem Purusha, que é o espírito, e Prakriti, que é a matéria, como um todo, né? Quando ela vai ter um impulso evolucional, então ela se baseia em três gunas, sattva, rajas e tamas, né? Sim. Que é o amarelo, o azul E o e o vermelho. vermelho. Ela vai um processo de densificação para buscar a evolução, até chegar no vida, e depois a gente então vai comentar o porquê que isso tem a ver com a questão da morte, porque nós vamos conversar agora aqui. A gente sempre falou que quem conhece o mecanismo do karma está isento do karma. Sempre falamos isso, né? E que é uma coisa assim ultra complexa, né? Que nunca se abordou. Então agora nós vamos falar como é que é o mecanismo do karma, né? Aí só vai ter karma quem quiser, né? Então, quando aí acontece esse processo assim, vamos descer, vai gerar uma existência. Então eu dissocio essa matéria em processo de questão de consciência em o Atman, que seria o princípio divino, né, em cada um. Daí, depois de Atman, aí eu crio um princípio que é o que vem em seguinte, que é o Buddhi, né? Ou pode ser Buddhi, ou também tem uma outra terminologia que a gente fala que é Mahat ou Mahabuddhi, né? E aí, depois que é criado o Buddhi, que daí seria a mente, o que seria o acima da mente abstrata, então se cria o Ahankara, o eu sou. Então, Atman, Buddhi, finalzinho de Buddhi, o eu sou. Eu, você, cada um de nós começamos a existir. Depois do eu sou, do Ahankara, então se cria Manas, que é a mente concreta e a mente abstrata. Depois da mente concreta e da mente abstrata, aí a matéria se densifica e cria uma coisa que se chama Bhuta. Bhuta, Bhutas, né? É a matéria como um todo. Aí essa matéria como um todo, ela tem que interagir com a mente, com Manas. Então ela se dissocia em cinco partes, né? Que são os elementos sutis da natureza, que também chama-se também Pancha Tanmatra. Então, vem, dissocio, Atman, Buddhi, parte de Buddhi, o Ahankara, o eu sou. Depois do eu sou, vem para a mente, né, Manas, né? Depois de Manas, então, vem Buta, que é a matéria. Buta se dissocia em cinco partes. Essas cinco partes, então, vai interagir. Então, eu crio a ambiência para existir. Estou existindo, você está existindo, né? O que que acontece? Quando eu olho para alguma coisa, qualquer coisa, né? Olhei para vocês, olhei para cá, olhei para cá, olhei na estrada quando estava vindo para. Não interessa o que seja, eu olho, né? Ou eu escuto, ou eu cheiro, qualquer coisa que seja. Quando eu faço isso, então uma dessas matérias sutis, veja bem como é que a mecânica é uma coisa assim muito linda. Então, uma dessas matérias sutis, desse elemento sutis, que é o Tejas Tattva, ele molda exatamente, né? Uma coisa igual o que eu estou vendo, então estou olhando para você. Tejas em mim vai moldar exatamente a tua imagem, né? E criar uma impressão na minha matéria mental, em Manas. Essa impressão na matéria mental que eu crio, né, chama Vritti, Vritti. É esse dom e esse poder que eu tenho de criar iguais a tudo que eu vejo na minha mente, no meu plano, em Manas, né? Chama-se Pratibimba. É importante falar os nomes aqui porque a gente está dando nome a processo, né? E Pratibimba. esses processos precisam ser falados. Então, Pratibimba é a maleabilidade da mente, onde eu consigo imprimir as coisas que eu vejo. O processo de olhar para tudo, né? E criar iguais no plano mental. Tem o nome de Sanskara. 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 Sanskara lembra o quê? Samsara, a roda da vida. Razão da existência e da morte. Da vida e sequência de morte. Então, o olhar para tudo. Então, eu, baseado em Tejas,
Eu crio vrites, né, impressões, né, no plano da mente. E esse processo como um todo, então, eu chamo de sanskara. Só que o que é criado, o vrite, então assim, você imagina, você está olhando para tudo ao mesmo tempo, né, e tudo que você está olhando ao mesmo tempo, ele tem que ser criado o igual na matéria mental. Tudo, porque é como você consegue fazer a tradução, né, e viver no mundo físico. Já estão falando a questão da vida e como é que essa fronteira entre visível e invisível. E aí então, esses vrites, né, esse é o exercício do Pratibimba, esse o Sanskara, são verdadeiros turbilhões de imagens sendo feito o tempo inteiro na matéria mental. Incessantemente, grego. O que você lê, o que você cheira, o que você olha, o que você ouve, sabe? Tudo Sim, que tanto entra é que pelo. quando você quer lembrar, você tem tudo bonito. Eu vejo a cor, vejo perfeito Mas quando eu algumas lembro de uma coisas coisa. você lembra, você não lembra assim do todo do dia. E essas coisas do todo do dia que você vê, né, então ela recebe uma rápida impressão e é colocada de lado. Recebe uma rápida impressão e é colocada de lado. Se é uma coisa que você vê muito frequentemente ou então está envolvido com um fato adicional qualquer, então isso toma uma densidade tal que você vai lembrar. Isso é memória. Quer dizer, que assim, é o vrite mais denso e sequenciado, você lembra que é a questão da memória. Quanto mais rápido você recupera a vrite, né, então aí rapidez de raciocínio, inteligência, essas coisas assim, né, que são coisas usuais, corriqueiras. Então, esses vrites que você simplesmente olha ou você perpassa na vida e você deixa de lado, você não lembra, né, eles vão ficar como que latentes. Qualquer vrite, e aí então chegou onde eu queria falar. Qualquer vrite, quer dizer, qualquer impressão que você tenha gerado, enquanto está dentro do conceito de vida, na tua matéria mental, ele tende a existir, independente se você olhou de relance ou se você olhou todos os dias, em todos os dias da tua vida. Tá, mas se eu mudo de plano, como é que fica a coisa? Aí é que tá, aí é que tá. Todos esses vrites, a soma disso é que é o karma ser resgatado. Então as pessoas pensam, e há uma crença no geral, que o karma é só aquilo que eu fiz diretamente, né? É a reação à minha ação. Não. O karma, né, que é gerado, é tudo que eu perpasso, porque enquanto eu vou existindo, eu vou moldando permanentemente a matéria no plano de manas, na mente, né? Manas arrupe, com mente concreta, e aí isso depois volta, né? Aí entrelaçado com o astral, e isso então dá o que tem que ser equilibrado, por quê? Porque quando eu faço isso, eu faço um saque contra a matéria do invisível e imprimo ali alguma coisa que eu estou vendo ligada à minha existência. Então, tudo que você vê, tudo que você ouve, tudo que você fala, tudo que você sente, tudo que acontece nos sentidos, isso depois vai ter que ser organizado e resolvido. E como é que acontece isso? Então, isso é uma coisa também muito interessante. Então, eu tenho dois conjuntos de centro que vai tratar do contato entre o visível e o invisível, né? E lembra que a gente falou aqui sobre a morte simplesmente você não tem o corpo físico, então o visível e invisível ele só perde um pequeno limiar ali. Então, quando eu vejo alguma coisa, né, e aí eu moldo através de tejas, eu aciono um centro chamado Jinana ou Jinanya. Endriani, Jnanendriani, para ficar mais fácil para pronunciar. Esse centro, né, Fácil nada. Jnanendriani, é fácil. Então, Jnanendriani, ele é o ponto no meu sistema cerebro-espinhal, que é o contato entre o mundo visível e invisível. Por quê? Tudo que passa pelos meus sentidos, obrigatoriamente, ele tem que ser direcionado a um Jnanendriani, que são cinco, e aí ele é direcionado para manas, e aí vai criar o igual para colocar isso em atividade, que daí a gente conversa em seguida a maneira de colocar em atividade. Depois que você colocar em atividade, em manas, ou independente de como é que é o nível de consciência, então se manas, ou se mente abstrata, ou se budi, ou qual seja o teu processo de criação mental,
Isso volta como uma ação no meio, no mundo visível. Daí esse processo de decisão, ele cria uma saída, uma ação no mundo físico, né, através também de outros cinco centros, né, chamados de karma indriyanis. Olhei o mundo por cinco lentes, cinco vertentes. Eu faço sempre o símile, o igual disso. Isso é analisado, né? Isso volta, entra por um de cinco caminhos, volta por um de cinco caminhos e se transforma numa ação, karma indriyani, né? Esse jogo entre jnanindriyani e karma indriyani, entre os vrittis, pratibimba e o sanskara, né, é que dá a densidade, que cria a ambiência, né, do que nós chamamos de karma em cada um. Não quero morrer mais. É um monte de nome aí É que exatamente eu vou ter aqui, que e assistir um parece que a monte de gente vezes. combina, mas é exatamente aqui que eu queria chegar, Nossa porque Senhora! só tem medo da morte quem tem medo de si mesmo. Tá, agora. Tá? Tá, Tá, já voltamos então. vamos voltar. Você compreendeu? Você compreendeu? Não. Não? Não, não compreendi. Não, mas eu vou compreender. Tá tudo aqui. Eu vou assistir de novo. Eu vou chegar devagarinho, porque é diferente das pessoas que estão assistindo e eu que estou interagindo aqui com você. Só uma colocação que é importante. Se quando eu passo para o lado de lá, né? Eu sou alma. Nós já falamos sobre alma e espírito aqui. Então, o que você está querendo me dizer? No meu entender, você está falando se eu entendi? Vamos ver se eu entendi. As impressões da minha alma, que são a minha personalidade, é que eu vou ter que trabalhar do lado de lá. Porque o meu espírito já foi embora. Isso aí é personalidade, não é? É a minha alma que vai ter que se sublimar resolvendo todo esse karma que você Não, acabou de dizer ou mas não? o embora não é exatamente assim, não. Então, você vê isso é uma coisa muito importante, fazer um parênteses agora que é relevante. É porque você deu num trecho da conversa, você falou de forma individual. E quando a gente sabe que. Por isso que eu fiz esse à parte, porque nós não temos a paridade do um para um, como nós já falamos aqui Não, diversas vezes. não. Então nós temos. O nosso karma não é só nós, é tudo aquilo que nos Sim, mas eu estou acompanha. falando do resultado dessa existência, dessa evolução, porque o objetivo dessa existência, né, é chegar à imortalidade do corpo físico, não só à imortalidade da Não, alma. Isso que a perfeito. gente vai falar, que a Tá. morte, ela é decorrente de medo, de sofrimento, mas principalmente decorrente de ignorância. Tá. É Por isso que isso que se nós fala que vamos a ver. morte é a maior de todas as mentiras, Tá. tá? Então, esse processo daí da aquisição, da geração do karma, ele gera assim tal número de efeitos, né, que você está no mundo da causa agora, e você está gerando efeitos com o que você Sem pensa. dúvida. Sim. Que, vamos supor assim, aí você evoluiu, aí desenvolveu o teu corpo astral, mente concreta, mente abstrata, você criou o corpo causal, você daí passou a ser uma, ou não, mais um para N, mais um para um, tua alma é perene. E aí você conseguiu tal equilíbrio no teu sistema endócrino que você daí tem um corpo que tem que ser preservado e você então vai com os próprios pés para a Agartha. Aí você é um iluminado, um adepto. Ainda assim, ficou coisa para resolver. E aí sabe o que tem que fazer? Deixa eu só terminar esse parênteses. Tá. Isso é muito importante para quem acha que só pode estar numa escola de iniciação, já está com um lugar guardado na Agartha ou em Duarte, ou o que seja. Vai para Duarte quem conseguiu preservar a alma. Vai para Agartha quem conseguiu preservar o corpo físico. Mais nada, Mas além disso. essa aqui é Só a pergunta, que. mas você está falando de corpo físico, mas Físico, físico. tem corpos que não são físicos lá em Agartha, caramba. Em Shambhala. Em Agartha todo mundo é físico. Em Até Duarte, no, não não. são sete cidades de Agartha? Nós Sim, não, não estamos na nós estamos falando da quarta? tônica da nossa evolução, que é a Ah, quarta tá, cidade. perfeito. É, Só da porque quarta cidade. três antes e três depois tem corpo físico, mas não é Ok. o nosso, Então tá né? claro, Tem está. que todos eles também tiver que ter corpo causal, porque senão não teria como evoluir unidade, Ok. vida consciência. Então, mesmo quando você daí, evolucionalmente você chegou no topo, você é um adepto perfeito. E aí você desce, quer dizer, você não morre mais, O né? pessoal lá não tem esse problema da morte que nós conhecemos, a morte Não, física. não. Por Tá. isso que antigamente Mas eles têm na domínio sobre a matéria?
Que tipo de domínio? Domínio é eu sair daqui, a bilocação, eu sumir daqui e aparecer em outro Não, mas lugar. não Esse que eu precisa ir para pergunto. lugar nenhum. Isso são chamados seeds que você desenvolve quando você ativa o reboot. Você altera o tamanho, altera o não sei o Então, quê, e tá. você se É o domínio da desloca. matéria que eu chamo assim, vamos dizer, numa É, eu linguagem. acho que domínio de matéria Não, tá errado. pode ser, mas isso é coisa assim de. Não diria que é coisa de criança, porque coisa de criança é você tratar com os seeds inferiores, né? Que é você ver longe, ouvir, essas coisas assim e tal. Sim. Mas os seeds superiores, onde um dos seeds superiores é você alterar a própria forma, essas coisas assim, Exatamente isso isso. Então sim. é possível e é o que Sim. eles têm Não, todo o isso domínio. é só conhecimento, mais nada. Perfeito, Então, perfeito. mesmo Tá. quando, daí você fez todo o teu trabalho evolucionário, e por exemplo assim, aqueles que hoje acompanham o Avatar, né, até se fundir em uma unidade evolucional que chama Manasaputras, que daí estão em Shambhala, ainda tem mais 78 ciclos pela frente para gerar todo esse resíduo gerado por esse processo que eu falei aqui agora. Tá parecendo complicado, mas eu já vou explicar, que a gente vai voltar e explicar cada pedacinho. Então, mesmo esses adeptos, independente de quais sejam, quando você adquire o direito de preservar o teu corpo físico, que ainda é útil à lei, por causa do estágio evolucional que você chegou, ainda assim, há resíduos. Veja como é que a coisa é muito interessante, e daí responde o que você comentou lá na primeira frase que você falou. Ainda há resíduos a serem resolvidos, né, no mundo, né, das causas, dos efeitos, né, que é esse processo através de Jnana Indriani, Karma Indriani, de gerar, né, os vrittis, daí criar aquele turbilhão todo de imagens, mas daí você, né, conseguiu resolver o teu entorno, né, que assim, é o teu corpo astral, tua mente concreta, tua mente abstrata, criou um corpo causal, consciente, preservou tudo. E o que eu faço com todas essas derivadas que não são karma diretamente, mas são coisas a serem resolvidas? Isso. Aí via Kriya Shakti. Veja como é que a coisa é muito linda. Aí, através de Kriya Shakti, eu crio um ser ligado a mim. Esse ser ligado a mim, que eu crio por Kriya Shakti, com o poder, vamos dizer que o poder da mente, né? Então, eu crio um ser humano que vai nascer e está ligado a mim. E o que que esse ser humano tem nele? Tem tudo que de bom eu tenho potencialmente, e vai resolver aquilo que eu deixei pendente. Até que um dia ele adquira consciência e ele seja um outro de mim. E aí ele vai deixar um resíduo. E aí ele, por Kriya Shakti, cria uma outra categoria de seres. Essa ligação do um para ele, grego. Entendeu? Então nós estamos aqui, todos nós somos parte de um. E em nós eu tenho Atman. Atman é dividido em três partes. Tem o Atman não manifestado, o manifestado e o Atman, que é o Jivatman, que vai evoluir. Então eu tenho em mim o próprio Logos, né? Eu tenho em mim aquele ao qual eu sou ligado, aquele mestre, aquele adepto, quem seja, né? E eu tenho em mim a alma, que eu quero fazer com que ela seja tão consciente quanto o que me originou, que é Deus. Ih, rapaz, agora você. Entendeu? Não. Deus, esse Deus aí, Não, mas não, mas o explica, Deus, explica. não, é, mas Deus O quando Deus é a fala, divindade. é A isso, divindade. não precisa ter medo de falar Deus, que não está falando Deus da Não, não, religião, não, não. né? Nunca é Exatamente. antropomorfizado. É, É o Deus que está em exatamente. cada um de Por isso que é nós, bom a gente. que é Atman, né? Que é a divindade, é o que nome você queira dar, né? Mas aquele negócio que fala assim, o meu Deus interior, aquela confusão que se faz, o que que é? É simplesmente uma parcela do Logos planetário, que o Logos planetário é o regente O do regente, processo, sim. exatamente. Parte dele se expressa em Atman. Parte dele vai adquirir consciência no meu corpo causal. Como é que é o corpo causal? Eu já vou explicar o que é. Como é que ele vai adquirir consciência? Durante a minha existência, tanto em corpo físico quanto depois de corpo físico. Mas o que eu quero Sim. dizer é o seguinte, que o processo de geração de karma, ele não se interrompe, né? Não se resolve integralmente com a morte. E não é porque você morreu e depois você vai nascer de novo, você é misturado com mais não sei quantos, né? Isso. E sempre é de um para Sei. N, a não ser que daí você então faça isso, você adquire consciência tal que os teus veículos adquirem a individualidade consciente, e aí você passa a ser o um que vai gerar N, entendeu? Sim, mas Hoje você é assim, Gregor, hoje então por assim tem um e você faz parte do N. Tua obrigação evolucional através de uma sucessão de reencarnações, de vidas e mortes, é você adquirir tal consciência e teu corpo ser de tal forma preparado que evolucionalmente tem que ser preservado integralmente, né? E aí então você adquire uma outra categoria de ser,
né? E o que você não tenha resolvido ainda, então você se projeta no 1 para N e via um desses poderes que a gente estava falando aqui de um CID, então você cria os outros, né? É, o nosso papo Dói? de Não, eu hoje sei, é nós vamos 10 falar. programas, não é um programa só. Já Não, estou vendo ele, é não, nossa, e também assim, ó, nós abre temos um 25 leque presentes. fabuloso Não, mas de. eu tinha pensado assim, agora enquanto você estava falando, então começou a gente, assim, as coisas Aparecer as para a gente coisas. conversar, e É. aí aquilo assim, o que que a gente fala, o que que não fala, para não Nossa, Roger, aqui chocar já. muito. Nós vamos falar tudo. Sim. Tá? Mas abriu o Sim, triângulo foi não. abrir ao Sim, vê contrário que aqui. agora a gente já quebrou, explicamos como é que o karma, explicamos que o karma não acaba com a morte, né? Explicamos que daí a relação de 1 para N, um dia você vai ser um e você vai gerar outro para o Kriya Shakti, né? A questão de estar na Agartha, estar em Shambhala, qualquer um de nós poder, porque é só você pegar e preparar, né, evolucionalmente tua alma, né? E a alma, inclusive a alma vai para Dwight, né? Quando ela tem consciência, né? Quando ela está pronta. Né? E o corpo físico vai para a Agartha quando está pronto. Né? Então, quem são os seres que estão na Agartha? É quem já está evolucionalmente um pouquinho mais na frente, sem mistificação, né? Mais nada. Esses Então, tá. isso faz com que não tenha essa conversa assim de eu estou numa escola de iniciação, eu sou melhor, eu sou pior, eu sou diferente. Não, todo mundo igual. A questão é só um começou mais cedo que o outro, mas todo mundo chegando no mesmo processo. E esse processo inteiro daí, de através de era sem conta, então, essa individualização desses saques contra a matéria, né, que é então a vida, a energia, se transforma em vida, consciência, e ela se individualiza, né, e fica consciente permanentemente, vai chegar num ponto que, inclusive, mesmo esses individualizados que estão hoje na Agartha, vão fazer parte de uma única criatura, né, que é a Humana Saputra, que daí é a base do que seria uma existência seguinte, mas daí já num outro sistema. Então, não tem. Eu quero agora a minha curiosidade aqui. Por que que ninguém, quer dizer, na literatura, e todos que já passaram por aqui, você vai dizer, eu já estou até sabendo a tua resposta, mas tudo bem, tem que perguntar. Por que que ninguém voltou do lado de lá, oficialmente morto, entre aspas, para dizer alguma coisa ou contar alguma coisa? Tudo isso aqui, near death experience e aquelas coisas todas, a pessoa não tinha morrido. O fato de parar o coração e ficar sem respiração não Sim, isso nós vamos significa que. conversar agora. É, e é por isso, eu fico olhando para o Cronos ali, eu fico preocupado assim Não, com. temos É, 20 minutos para tempo. perfeito. Então, É que isso é importante, porque isso que a gente conversou claro, até claro. agora é o primeiro passo para desmistificar a morte e mostrar que é uma fraude, é uma mentira grotesca, né? Agora, assim, por que que nunca ninguém voltou? Nada. Que barreira é essa que é intransponível? A barreira é intransponível porque, assim, é que... Se eu posso trabalhar meu corpo, com o tempo, fazer tudo isso aqui que nós falamos, né? Mais para frente, que somos capazes disso, por que, inclusive, olha só a questão, esses iniciados, esses avataras, né? Apesar de que eu sei, eles não perderam o corpo físico, né? Eles, Isso, né? Claro, exatamente, claro. claro. Né? Mas, puxa vida, ninguém mais, não teve mais, quer dizer, fora eles, não teve mais ninguém que pudesse. Tem aos montes, querido. Isso, mas cadê? Só que é o seguinte, Cadê Chico Diego, por Xavier? quê? Cadê esses fabulosos que recebiam mensagens Não, de lá, mas não recebiam tem tudo? nada a ver. Não, tudo Acho que a bem. gente está falando de outra coisa. Esse Só para receber mensagem, exemplificar. não, é assim. O porquê que um Krishna, né, não Isso, aparece aqui e fala assim, isso. eu sou Krishna e eu É, estou porque ele não é, provando? né? Ele já foi, né? Ele foi uma roupa que ele usou, Mas aquele conjunto nesse de. caso, o corpo físico pode ser preservado até hoje, eu não Pode, sei. perfeito, Né? Então, pode. por que que Krishna não aparece e fala assim, não, eu sou Krishna, né, e eu vim provar para vocês que existe alguma coisa depois da morte? Aí. Aí é o seguinte, se tivesse que vir alguém aqui para provar para você, seria um alimento para aquilo que você não vai ter que tratar depois de passar pelo processo da morte, caso você passe. Então não tem como e nem o porquê de alguém vir e falar assim, não, eu já morri, estou aqui para provar que eu morri. Né? Provar para quem? Provar para quê? Para atender a tua curiosidade, É, o teu crenças, desejo, crenças, né? ou Pra, é, resolver o teu crenças. medo, É isso né? aí, é isso aí. Entende? Então o processo não é esse, é o faze por ti que eu Suas te crenças, ajudarei. seus desejos, seus medos, é Exatamente, exatamente isso que exatamente. você falou. Sim. Então, para quê? Né? E aí só tem medo da morte quem tem medo de si mesmo. Por quê? Bom,
Então falamos a questão do karma, né? A questão do om pra n, a questão da preservação do corpo físico, da alma, dos iniciados, do Aty, Agartha, Shambhala, onde é que estão os Manasaputras. E aí agora então a questão da perda do corpo físico, Isso aí. Nós falamos né? 10 programas hoje, 10 programas. Olha Não, só, falamos um monte de coisa. Meu Deus do não, céu. e essa mecânica, essa assim, que é coisa muito interessante, né? Por isso que está assim, tá um calor já começou a falar. Nossa, é. É porque essa mecânica do karma, dos jnana indriyani, karma indriyani, dos vrittis, né? Do samskara, que depois do conjunto de samskara, daí vai te jogar na roda de samsara, que é a questão do renascimento. Isso é simplesmente a chave, né? Para o renascimento, a chave da vida e da morte. Simplesmente isso que a gente falou aqui agora. Entende? Realmente dá para falar mais um tempo sobre isso. Bom, Vamos lá. então você criou, né, conjunto de fatores que te levou a existir. E você está existindo. Nossa existência aqui. Daí, porque você não administrou bem a energia que você recebeu do teu pai da tua mãe nos 49 anos, porque você não adquiriu conhecimento suficiente, porque você teve muito medo, porque você teve muitos amores, porque você teve muitas Isso, dores, nossa. porque essa coisa toda que vai se alimentando em você, você esgotou, né, sacrificou teu corpo físico, e daí você não, né? E aí a pessoa vai passar pelo fenômeno que a gente chama de morte, Morte. tá? Então, no exato momento, no, aí tem vários tipos, né? Vários fatos que levam à questão da morte, né? Até a questão do acidente, essa coisa assim. Bom, partir do pressuposto que a pessoa está doente e vai morrer, né? E tem uma coisa muito interessante que eu vou comentar. Então você está numa existência assim, Diego. Você está vindo. Você é como se fosse uma bola de boliche. Você está indo em direção ao objetivo, tá? E aí alguém, né, vem e interrompe. Sim, os pinos estão lá, antes de bater nos pinos, alguém Alguém para aqui. vem e interrompe essa A bola. bola. Do ponto de vista da física, em toda essa energia armazenada, ela é descarregada na mão de quem interrompeu Sim. essa trajetória da bola. A mesma coisa acontece quando uma vida é ceifada. Sim. Então, ninguém desses, independente se é alguém que vai ceifar a Tem vida de vencimento alguém, contrato ou não? Ou alguém, todo mundo morre na sua hora, ou tem fatores que abreviam a não, vida? tem, Tem, porque tem. tem, lógico, É, sem porque isso é dúvida. importante de falar para desmistificar um monte de coisa. Sem dúvida, sem dúvida, Então não sem dúvida. tem esse negócio de morreu porque era a hora dele, era essas coisas. Pode ser que. Da mesma forma que você não pode atribuir tudo que de mal acontece a você, é o karma. Então, 2/3 você pode dizer karma, mas o resto é por tua conta. A mesma coisa assim, a questão da mistura do masculino e feminino para depois na existência seguinte, daí dar a tendência da sexualidade de cada um, isso tem a ver tudo com a existência passada. Mas hoje em dia a gente conversa. Bom, então, o que eu quis dizer de maneira simbólica, assim, se alguém interrompe, se te pergunta, eu vou deixar mais para o final, porque senão a gente não consegue chegar É, onde a gente quer hoje, né? tá. Se alguém interrompe uma existência de alguém, e veja que isso é uma coisa cabeluda, né? Se alguém interrompe a existência de alguém, né? Todo esse conjunto de forças que estava ligado a esse que foi interrompido, automaticamente ele é transbordado para o autor dessa interrupção. Então, se alguém mata alguém, ele assume tudo que estava pendente para aquele. E mais, aí é que vem a coisa, que é a coisa assim, que aí é chocante, porque assim, a pessoa, e aí pode ser um governante que foi e sacrificou 100 mil pessoas em Sim, outro claro, país, claro, pode ser qualquer coisa. A sabe? pessoa que foi instrumento daquilo. Aí, quando Até a ele própria passa, ordem, né? Ordenar alguma sem ação. dúvida, não, até porque o verbo, a voz, Claro. né, ele é um dos karma indrianis, né? Perfeito. É uma das ações de karma, entende? Então, o responsável, né, por ceifar a vida de alguém, por interromper a evolução de alguém, ele vai, depois que ele perdeu o corpo físico, vai ser como se fosse, a palavra é perseguido, mas não é bem isso, ele vai estar vinculado, né, e fugindo daquele o qual ele foi responsável, até que ele consiga sublimar tudo que de ruim ele fez e que está de denso na alma dele. Tá, Esse é o conceito de inferno. mas Então, o cara. e eu, alguém que me interrompeu esse processo, como é que fica eu, a minha Cabeça. tarefa ali? Sim.
O Então, outro assumiu. sim, então esse que fez Aí isso, eu me isento? Essa que é a não pergunta. totalmente, Não, tá. não totalmente. Nunca, nunca, não existe maneira de zerar a conta a não ser conhecer a lei do karma. Tá. Tá? Isso que a gente explicou aqui de início, como é que Perfeito. funciona. Então, se é interrompido, há o transbordo, né, desse para quem foi responsável, e esse, depois que perde o corpo físico, ele fica ligado, veja como é que é a coisa, ele fica ligado pelas imagens, né? Por esses vrites criados Tá. por quem ele ceifou a vida, até que ele consiga sublimar tudo que tem que ser sublimado na alma da criatura. E aí isso aí pode ser o seguinte: milênios. Esse é o conceito do Esse inferno. desligamento é automático? A passagem do físico para o extrafísico, vamos chamar assim, Não, é automático já vão chegar ou tem uma aqui. inconsciência, Já alguma vão coisa? chegar. Mas Tá. você compreendeu então essa Compreendi. questão Isso eu do compreendi. se você tira a vida de alguém. Né? Até que você se resolva em termos Sim. de quantidade de evolução sem o corpo físico, você vai estar ligado a essa pessoa que você gerou isso. Então, se imagine esses que dirigem países e que cometem isso com frequência, quando ele passa pelo processo que a gente conceitou como morte, né? Que na verdade só perde o corpo físico, ele passa, por assim, hoje ele diz: não, eu vou me lembrar que eu fiz isso de errado e eu ceifei a vida de não sei quem. Não, mas não vou me distrair, vou ver. Então você tem uma estrutura, já respondendo o que você estava perguntando, uma estrutura física que você consegue direcionar, né, as suas emoções e os seus pensamentos. A estrutura física que direciona emoção e pensamento e que cria, né, os vrites, né, é o corpo físico. Opa. Quando você perde, aí você não tem como dizer mais: não, eu não quero ver isso, eu não quero lembrar disso, eu não quero estar conectado a isso. Você perde as barreiras que te separam do quê? Do que você mesmo criou. Então você vai ver aquele que você prejudicou, que você ceifou a vida, Ah, rapaz. até o último segundo da sublimação desse conjunto que é a alma que você criou quando existiu. Quanto tempo demora isso? 1 ano? 100 anos? 600 anos? 6 mil anos? E esse é o conceito de Tá, mas esse mundo do lado de lá, como é que é a interatividade? É, tem que inferno. tá, a turma tá perguntando, não sou eu, fico aqui ó, A turma, ouvindo as coisas a aqui, minha ó. turma, Eu fico ouvindo aí o telespectador perguntando aqui, né? Então vamos supor assim, a criatura, né? Nenhum de nós, que nós, ninguém de nós vai morrer, né? Nós vamos de corpo físico para a garta, né? Até porque a garta vai se misturar com a superfície e nós vamos Isso criar um aí, mundo novo. exatamente. É. Então a pessoa, ela vai passar, uma pessoa que já morreu. Então, no momento em que daí então o corpo físico dela começa a ter problemas de circulação, problemas respiratórios, problemas, qualquer problema que seja, então começa a enfraquecer a chamada rede vital. A rede vital é aquilo que distribui o prana no organismo, é Isso. a vida, é o que mantém o conceito de vida, né? Ah, só um parênteses aqui assim, sabe qual é que é a diferença entre um átomo de ferro que está no teu sangue para um átomo de ferro que está no pé dessa câmera, para um átomo de ferro que está no trilho de um trem, para um átomo de ferro que está ainda na mina? Sabe qual é a diferença? Nenhuma. Nenhuma. Consciência. Só consciência. Então, o fato de eu comer alguma coisa que tenha ferro, né? Aí esse ferro em contato comigo, ele vai adquirir a minha consciência. Então, eu vou trazendo consciência para um reino, para um plano, né? Essa que é uma das razões da vida e está diretamente ligada à questão do que acontece depois que a gente passa pelo processo da morte. Então, a pessoa ficou doente, né? Não conseguiu aprender o suficiente, vai passar pelo processo da morte. No momento exato então da morte, aí o que a gente constatou como corpo vital, ele se acumula na região de cabeça e pescoço, né? E aí fica então aquela analogia que eu fiz da placenta e do cordão Isso, tá. umbilical, se rompe. Então, o corpo físico, ele deixa de ter aquilo que o anima, o Isso, ânima. ânima, A ânima é a alma, alma, alma. mas a alma está sentada, está entrelaçada na rede vital, no corpo vital, que por si, né, por sua vez, anima o corpo físico, e o corpo físico daí, através do sistema glandular, conversa com os chakras, e os chakras, por sua vez, a superfície conversa com o plano astral, e assim, em camadas, Tá. em núcleos de sete, que são chamadas sete espírulos, que daí faz com que cada um plano converse com o outro, e através dali que flui a conversa, desde o búdico até do físico para o vital, tá? Rompeu a rede vital, vai passar pelo processo de morte. Corpo físico, o que que vai acontecer?
Ele vai, ele começa a liberar enzimas para ser desmanchado. Sim. No momento em que teu corpo físico começa a ser desagregado, você está devolvendo para o planeta aquilo que você tomou para você. Sim. Esse é um processo que tem que acontecer. E o prana que te compõe, o prana solar e o prana lunar, ele volta para o meio, né, consciente. Consciente por quê? Porque ele animou uma existência. Tá? Aí, por um período que pode ser de 3 dias, 5 dias, uma semana, esse conglomerado vital, ele ainda fica próximo de onde está o corpo físico, né? Aí, aquela questão dos 7 dias, da missa de sétimo dia, então, tem a ver com essa questão do vital, né? Ele ainda está, ou do duplo etérico, que nome se queira dar, né? Ele ainda está ali no entorno fisicamente ali do corpo. Mas aquilo dali é a matéria em processo de desagregação, já não tem mais nada a ver com a pessoa que estava ali. Sim. No momento em que acontece, então, o fenômeno esse de daí dissociar, né, Atman, Budiman, quer dizer assim, o espírito, alma, do corpo físico, então a pessoa vai passar por como se fosse um soninho, um sono. Sim. Sono agradável, assim, uma sonequinha de início e tarde, sabe? Por isso que é muito importante. E aí tem a questão. As religiões dão lá extrema-unção, essa coisa assim, né? É que isso aí, por trás disso está uma coisa que é muito importante, que quando a pessoa fosse passar pelo fenômeno da morte, o último pensamento dela tinha que ser, né, com consciência, sabendo que é a última vez que ela vai criar alguma coisa no plano da alma. Porque é a última vez que ela vai conseguir criar um vrit. É a última vez que ela vai conseguir criar ou exercitar a modelagem, né, do astral. Então, aquele pensamento que ela tenha, né, vai dar um direcionamento do que acontece em seguida. Eu sei, mas sim, o fato de se arrepender na última hora não quer dizer que zerou tudo. É, isso é É, balela, sim. é, não, Sinto muito ouvir você dizer não, isso aqui, tem um mas é. fundo, de verdade, sim. O teu último Mas não da sentimento. forma que é posto, assim. Não, não, Vai não. se Isso é. redimir, me Não, perdoa e acabou, o cara está não. Não, perdoado. Não. isso é vendido pelas É religiões, porque as claro, religiões claro. falam que daí tem um céu, que se você daí tá, eu te mando para lá, ou tem um inferno, se você não, eu te mando para lá, e bota o inferno embaixo, sai em cima. Essa confusão toda, mas é só para se divertir, né? É ou prejudicar as pessoas, né? Mas do lado de lá sou eu. Eu Agora tenho vamos chegar. consciência, tem alguém me esperando? Nós já falamos isso aqui, não tem ninguém te esperando. O pior é isso, meu. Não, não tem, Você não chega tem. lá e não tem Não, é pior, ninguém. grego. Um Não, olha é para cá, outro pior. lá, Não, mas cadê? assim, não, não tem. É que É. isso assim, é um conjunto de mística colocado, que assim, ou te incute um medo muito grande, né? Ou assim, não, deixa que quando chegar lá alguém vai tomar conta de você. Ninguém toma conta de ninguém. Não existe isso. Não existe. Né? Em lugar nenhum. Independente, o que existe, ó, são 49 divisões dos sete planos. Então, o astral ele é dividido em vários pedaços. Para que lugar você vai? Para onde que vai tua consciência depois que perde o corpo físico? É. Para o lugar que você já vive hoje. Se você vive hoje mergulhado no plano mais denso do astral, onde você só pensa em agressividade, não sei o quê, Vai continuar aqui erotização, enchendo a você paciência. vai, e nem É. aqui, você vai Aqui viver não. nesse plano, É. você vai, a diferença é assim, ó, você vai viver nesse plano até que você compreenda o que aconteceu. Que aquelas formas, aqueles desejos Que que isso? você, Você que hoje, falou quando, isso? enquanto você está com o corpo físico, No programa Alma e Espírito. você alimenta teus desejos, dores, amores, o que seja. Depois você perde o corpo físico, você não consegue mais alimentá-lo. Só que é o seguinte, você ainda tem os mesmos desejos. Entendeu? Então você ainda tem, você tem consciência ainda de que você é você. Entende? Claro, tá lembrando, tem consciência plena, é. Tem consciência, só que é o seguinte, você já não alimenta mais os desejos. E aí, por isso se diz que você colhe o que planta. A consciência de que você passou por outro lado, ela é consciência ou você fica Não. ainda achando? É... Não. Aí depende do conhecimento que você tem. Porque Ah, daí, por então. assim, você dá aula, você é um professor, né? E você vive só em função daquilo, né? E não adquire um conhecimento para entender o mundo em que você vive, para não entender a vida. Quando você passa pelo processo da morte, você vai continuar dando aula, o que para você pode ter parecido 50 minutos, decorreu 500 anos. É isso, é exato. Porque tem a questão da É a temporalidade. temporalidade, perfeito. O que é importante é o seguinte: então você tem aqui o físico vital, esses aí já foram sublimados. Aí você tem a tua alma, que é o astral, e a mente concreta, o conjunto desses dois.
Quando naquele processo anterior, né, e daí então você pensar, daí o Jnana Indriani vai e plasma alguma coisa na mente concreta, daí isso aí se tem que fazer discernimento, vai para a parte mais de cima, você tem que pensar na abstração, não, antes da parte mais de cima da mente concreta, daí ele sobe um pouquinho para o Ahamkara, e daí você pega e compara aquilo que você está vendo com você, e diz, não, eu isso, eu aquilo, é porque você daí está com a mente focada, a tua consciência focada um pouquinho em cima da mente concreta. Aí quando você vai conversar sobre o que acontece antes da manifestação da matéria, você vai conversar sobre o abstrato. Só quem pode conversar sobre o abstrato é Budi, é mana superior. Então mana superior e Budi, eles te dão uma ideia, né? E isso volta e daí cria, né, uma roupagem em manas. E aí manas expressa como ação, pode ser verbo ou ação ou o que seja. Quando você já não tem mais o corpo físico, aí então você fica... No caso da alma, né, sujeita a resolver aquilo que você mesmo criou. Então, onde você vai viver depois que morrer? Morreu. No teu mundo, vai viver o teu mundo, Algumas então. horas de sono. Exatamente. E aí, nesse teu mundo, tem as pessoas que você conhece. Morreu esse ator que você Peter falou, Falk, o Peter Falk. Columbo, o detetive Ele Columbo. era muito teu amigo. Né? Ele ainda vai ligar para você, ele ainda vai vir te visitar, ele ainda vai pegar, se você tiver tomando cerveja, vai sentar contigo para tomar cerveja. Só que é o seguinte, é num mundo separado, é num Sim, mundo diferente. sim, Depois de sim, sim. passar um tempo, a pessoa que passou pelo processo da morte, ela se dá conta que ela toma água, mas a água não mata a sede. Por quê? Porque ela não tem sede. Ela se dá conta que ela tem vontade de tomar cerveja, e ela toma cerveja, mas a cerveja não mata a vontade de tomar cerveja. Por quê? Porque você não tem mais os Sim, Jnana Indriani para daí sim, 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 sim. pegar e aplacar, porque esse processo do Jnana Indriani é o que alimenta os elementais no astral e na mente concreta. Como eu não tenho mais isso, todos os desejos que eu tenho, todos os medos, os amores, os horrores, tudo que eu tenho, ele continua acontecendo sem barreira, porque hoje, quando, por exemplo, você vai num lugar que você tem medo, aí você começa a cantar, ou você acende a luz, então você cria artifícios para fugir do medo. Depois você perde o corpo físico, o medo que você tem, ele vem inteiro para você resolver. Então, o que que você é depois da morte? Você é o que você é agora. A morte é complicada depois? Não sei, sua vida é complicada agora? O que que você tem na cabeça? O que você tem na cabeça é o mundo que você vai continuar evoluindo. E depois, assim, ó, quando você perde o corpo físico, a tua evolução, ela continua exatamente como ela acontece agora. Você vai ter que sublimar, vai ter que exercitar, vai ser a mesma coisa até que você se dê conta que eu não consigo mais pegar e tomar água, tomar cerveja. Aí o meu desejo de tomar cerveja, ele por si vai ter que enfraquecer porque ele vê que ele não consegue mais ser alimentado. Entende? Aí quanto mais perto, né, do físico é o mundo da pessoa, mais complicada é o pós-morte, mais doído é o pós-morte e doído de dor. E aí, esses seres vão buscar realmente socorro em alguns lugares. Não, Ah, como não, não? Não tem lugar que socorra? não, não, não tem. Ih, rapaz, agora é Não encrenca. tem. Total. Total? Puxa vida, nem vou entrar no assunto então, Não, para não tem, não. não tem, porque daí é o seguinte, você está em um processo em que o fase por ti que eu te ajudarei ainda funciona, só que o te ajudarei não é mais ninguém interno, é que você ainda, você que foi a origem da tua vinda, né, quer dizer assim, o teu Atman, Budi e Manas, ainda está esperando para ver o que sai dessa unidade evolucional, dessa alma, né, para ver o que essa alma contribui, né, de consciência para Budi, para Manas abstrato. Por quê? Porque se essa alma tivesse consciente, por assim, você se dedicou a vida inteira e estudou e teve consciência e trabalhou, foi serviço da lei, já está terminando. Hoje foi complicado. Então, aí, quando você passa pelo processo de perda do corpo físico, você passa pelas camadas mais altas daí da mente concreta, em contato com o Budi. Aí aquele, assim, aquele período de bem-aventurança e enlevo, e ao viver o que se conceituaria como o céu. Né? Logo depois de perder o corpo físico. Só que isso não interessa para ninguém. O que interessa é que a alma, depois de perder o corpo físico, ela tenha tal nível de consciência que ela seja preservada. Se ela não tiver consciência, esse processo, né, de amainar, acalmar as dores, amainar, acalmar os desejos, é um processo de sublimação da alma e dessa existência inteira sobra um átomo. Tem uma coisa ainda. Lembra que tem a inércia passiva?
física, a inércia passiva psíquica, a inércia passiva intelectual e a inércia passiva espiritual. Se você é tão complicado enquanto ser humano que você não consegue ter um vislumbre sequer de consciência para nada, você se desvincula da tua origem, essa é a verdadeira morte. Aí, quando você perde o corpo físico, você passa por esse processo também de sublimação das dores e horrores que você mesmo criou, e quando chega no final, não sobrou nada de você. É isso aqui, ó. Eu confesso, chegamos em cima da hora. Um pouquinho mais para frente, no decorrer de outros programas, nós vamos voltar ao tema com outras coisas que eu captei aqui que tem que ser Eu voltadas a sei, falar. Não né? tem assim, isso não tenha dúvida. Foi bom hoje. Me deu a impressão de que nós fizemos 10 programas num só. Nossa Senhora, a quantidade de informações que vieram hoje aqui é uma coisa impressionante. Foi assim que eu vi. Muita, muita coisa mesmo, muita. É, foi bom. Nossa, se não É, foi. pena que já terminou. Pena, pena, não tem. Dentro do sempre nós temos todo o tempo do mundo. Mas é importante porque assim, esse é um caminho, porque hoje, então a gente se propôs a tirar os quatro véus, né? Isto, é. Desejo, medo, desejo, felicidade E e a morte. morte. De certeza, a morte ela está desvelada, né? O que a gente pode continuar conversando São. é como se comportar depois de não ter o corpo físico, né? Mas o que eu desejo e o que eu tenho certeza de acontecer é que ninguém mais vai passar por esse processo, é o Sim. futuro da humanidade, não é? Mas para a gente tenha consciência, porque é de lei que você tenha consciência, porque é de lei que você se senhore da tua sequência evolucional. Você só perdeu o corpo, senão morreu. Você continua evoluindo do mesmo jeito. Por isso mesmo que eu acho que nós temos que voltar ao assunto um pouco mais Ah, para eu frente. penso que Vamos sim. esperar a digestão do que nós falamos hoje aqui, a assimilação, né? Que está no ser de todo mundo, como a gente falou, às vezes as pessoas pensam que não compreendem, mas está no ser delas isso. E na hora certa as respostas É só não ter aparecem. medo, porque aquela questão que a gente falou outro Exatamente. dia da questão do dragão do umbral, que é assim, então tem aquele dragão e todo mundo tem medo. O dragão do umbral, depois que a pessoa perde o corpo físico, é o somatório de todos os teus medos, todos os teus horrores, ele vem e se apresenta para você como um conglomerado elemental. Qual é que é o tamanho do meu dragão do umbral? Deve ser uma lagartixa, eu não tenho medo de nada, né? Então, eu crio a minha sequência. Eu crio a minha sequência. Eu crio o mundo onde eu vou andar depois. Eu ando com meus próprios pés. Isso, maravilhoso. Bom, aqui tem uma pergunta de uma telespectadora. Eu vou passar para o Jorge É, lhe só desculpa responde. que não deu para responder Não porque a gente deu, tinha vai lhe muito pouco responder por tempo. e-mail, tenha certeza disso aqui. Refere-se a Shambhala, a Agartha e Saint Germain também, mas vai por e-mail isso, porque nem É, entraria no mas tema hoje. não tem ascensionado nenhum. Então, por isso mesmo que eu não Até que quis. para cima não, até porque para cima não tem nada, Nós temos tem é para até a todos Grande lados. Fraternidade Branca, que foi um programa especial, está disponível no YouTube, seria interessante todo mundo assistir. Jorge, mais uma vez, obrigado por ter Obrigado a participado você. da nossa celebração hoje aqui. Para você que está em casa, o meu grande abraço, um feliz sempre.